Please turn your attention to the screen for information provided by the local police. Então, esta será a última chance de classificação. É uma oportunidade para quem está tentando alcançar um novo patamar e se aproximar do futebol do mais alto nível. É preciso nada menos que um desempenho espetacular para avançar. Não pode dar sopa para o azar neste momento. O torcedor tem expectativa de um bom jogo e é isso que queremos ver também. Estamos aqui neste belo estádio, um excelente local para ver e para jogar futebol. Se você ainda não notou, a bola já está rolando por aqui. Não é muito comum um cara lá de trás decidir a partida lá na frente. Mas com o Roberto Carlos a coisa muda de figura, né, meu? Ah, sem dúvida, pois é. Ele é praticamente um atacante meio disfarçadinho ali de lateral, né? É isso aí, tem uma força descomunal na canhota, né? Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Esse aí é daqueles que não tem vergonha de vir lá da frente para ajudar na marcação. Anotem, no futebol e na vida é preciso ter equilíbrio. Você tem que tentar atacar... Cross! Para fora! Esse time é muito perigoso no contragolpe, Milton. E se essa defesa não acordar, a coisa vai complicar. Dessa vez, tiveram sorte. Abriu ali pela direita. Ele tem espaço para finalizar. E ele aparece para o corte. Som. Malinovski. Início de jogo, vamos ver qual dos times vai conseguir abrir o placar. Até agora, nenhuma das equipes quis botar o pescoço para fora. Então, só fazendo a bola girar e procurando os espaços. Muita cautela das duas partes. Eu diria até que é cautela demais. Agora é com o Neymar. Carlos. E ele consegue o desarme. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso.
recuperaram a bola e partiram para o ataque. Boa bola. Apitou ali o juiz. Falta marcada. Carrasco. Decidiu jogar pela ponta. Recebe som. Um escanteio para o time cobrar. Lá vem a cobrança. Por cima, subiu. Outra chance. Que fase! Ele nem encostou na bola e fez falta. Boa bola, pode dar certo. Um passe milimétrico. Lá vem a bomba. Mbappé. Agora a bola é dele. Chegou e cortou. Robertson. McTominay. Son. Bola enfiada pelo meio da defesa. McTominay. Bola enfiada entre a marcação. Tentou o passe. Ih, rapaz, que beleza. Hakimi. McTominay. Ele viu uma boa opção na frente. Tem chance de finalizar. O ataque tem escanteio. Por cima de cabeça. Passou tirando tinta da trave. Eu acho que ele fez bem em tentar. O que ele fez mal foi a finalização. É, deu aquela rifada na bola. Som. Cross. É a chance do contra-ataque. Carrasco. Ele chegou duro na marcação e acabou fazendo a falta. Já cobrou. Pode ser perigoso. Ele quis fazer tudo sozinho e se perdeu. A metida de bola. Ele estava esperto no lance, hein? Parecia que seria uma boa jogada, mas a defesa cortou bem. Som. McTominay. Mbappé. O time conseguiu o contra-ataque. Fez o passe. Está encerrado o primeiro tempo do jogo. Por enquanto, ninguém conseguiu chegar ao gol. 0 a 0. Please turn your attention to the screen for information provided by the local police. Substitution on the field. Number 14. Vamos para os 45 minutos finais. Olha, Milton, espero que na segunda etapa muita coisa mude e não só os lados em que as equipes atacam.
O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba... Neymar! Jogou para o lado em que estava virado e pôs ordem na casa. O Wolfsburg consegue o escanteio. Somente um tiro de canto para o outro time. Vai sair o chute! Essa foi um verdadeiro presente para o goleiro. É o típico lance em que o atacante facilita a vida do goleiro. A bola foi bem em cima dele. Não precisou nem fazer muito esforço para defender. Mandou a bola ali pela esquerda. Partiu para frente pela ponta esquerda. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Fez o lançamento pra frente. Que bolão! Opa! Que beleza! Recebe som! Mandou a bomba! Esse aí passou perto, hein? The attendance for this match was 72,306. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Ele continua progredindo apesar da marcação. Exagerou, não tinha como a bola chegar nele. Meteu ali por entre os adversários. Carrasco. Vem o passe. A batida. Gol para comandar o placar. Ele teve muita tranquilidade para driblar e finalizar. Tem momento que não há demérito da equipe que leva um gol. O mérito é muito maior de quem consegue achar uma brecha, como ele fez. Substitution on the field. Number 30. O Wolfsburg colocou o sangue novo em campo. O time fez duas substituições. Tem horas já que você não pode mudar o time. Arriscou a batida. Defesaça do goleiro. Essa é uma defesa de uma autêntica muralha. Era uma bola bem difícil. Number 21. Som. Mohamed Salah. O jogo continua bastante igual, apesar da ligeira vantagem para um lado. Abriu o placar. Robertson. Ih, rapaz, agora complicou para eles. Recebe som. A defesa não está de bobeira. Está armado o contra-ataque. Tentou o passe. Opa, foi uma falta claríssima. O cartão amarelo ficou até barato, hein? Poderia ter sido vermelho. Carlos. A metida de bola. Jogou pra... Saltou e tocou de cabeça. Passou por cima. Ele podia ter feito mais do que isso. Todo mundo esperava a coisa melhor dele.
Opa, que beleza! A bola enfiada ali no meio. E ele chegou livre para marcar. Vem a batida! E parece meio tarde, né? Mas pelo menos a defesa está mais organizada agora. Som. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Mas que bela bola! Cruzou para a área. O time está fazendo o que pode. Não dá para pedir muito mais do que isso, não. É o que eles podem fazer. Salah. O time está vindo com toda a pressa necessária, com toda a pressa do mundo, mas essa correria às vezes atrapalha. Mandou uma bola enfiada. Vieira. Neymar. E a bola chegou nele. Isolou para o mais longe possível. Este é Azpilicueta. Mais uma chance perdida. Ou eles melhoram essa pontaria ou não vai dar, não. Ele tem espaço para a jogada. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? Arriscou, olha a chance. Por muito pouco, o time não marcou no último lance do jogo. O time já pode comemorar. Lutou em campo e conseguiu o que queria. E agora quem vai contar para vocês como é que foi o jogo de hoje é o esfuziante, o trepidante e, por que não, o intrépido Mauro Betting. É, Milton, ficou claro que eles seguiram bem o plano de jogo, apesar da pressão gigantesca que havia sobre a equipe. É uma prova incontestável de maturidade da parte dos jogadores. A vitória foi merecida. Está encerrada a cobertura desta noite. Os meus sinceros agradecimentos ao colega Mauro Betting e aos telespectadores que nos assistiram aí em casa. Até a próxima. Sempre um prazer, Milton. Até a próxima, amigos. E eu vou até o banheiro. Já volto.